brincar de sobremesa, tá, gente? A gente tá aqui com esse casal de noivos, a Beatriz Câmara e o Julian Christoph Sals. É isso mesmo? Sim, tá correto. Tá correto? Ele é alemão, gente. Por isso que esse nome é um pouquinho mais complicado. Já dá pra perceber, né? Pela beca dele, loirão, né, Beatriz? Olha, eles vão ensinar aqui o brownie vivo. Ele não vai ao forno, esse brownie, por isso que ele é chamado de vivo, gente. Ele não tem alto índice glicêmico, não tem glúten, nem leite. A origem é toda vegetal. Então, sendo assim, ele é vegano, né, gente? É. Sejam muito bem-vindos. Boa tarde. Boa tarde. Então, pra começar o brownie, é legal a gente começar pelas tâmaras. Tá, vamos então falar pro pessoal que tá em casa. Eu já falei que era um brownie vivo, então vamos logo deixar os ingredientes, né? Pra quem é curioso, quer saber. Ó, deixa eu mostrar aqui o brownie, como é que ele vai ficar pronto, ó. Brownie vivo. Ele não vai no forno? Interessante, né? Não, isso. Tá, ó, que lindo, gente, que tá aqui. Conta um pouquinho da história do Fitnesa. Como é que começou? Eu comecei o ano 2015 na Alemanha, em Berlim, com a Fitnesa. E sim, faz agora 6 meses que chegamos aqui no Brasil, porque eu estudei aqui no Brasil e por isso eu queria chegar também com a Fitnesa aqui no Brasil. E até agora trabalhamos com encomenda e trabalhamos também com alguns supermercados. Se encontra a Fitnesa em vários supermercados em Natal também. Vocês fazem receitas e fornecem também para supermercados, para lojas, sim, né? Para lojas de produtos naturais, né? Produtos naturais, legal. E agora a gente vai iniciar também com café aqui em Natal. Ah, que bacana. Dia 17. Então, vamos falar a receita e a gente vai conversando mais, né? Fala pro pessoal que tá em casa. É uma xícara de tâmara, né, Bia? Isso. Uma xícara de tâmara. Uma vamos xícara mostrar de tâmara aqui. Deixa eu mostrar, ó, pro pessoal. Pra quem não conhece tâmara, ó, que bonitos aqui. Peraí, ó. As tâmaras aqui. Sem caroço, tá? Uma xícara de nozes. Uma xícara de nozes tá aqui. Uma xícara de castanha do Pará. Cadê a castanha do Pará? Tá junto aqui. Ah, tá. Nós. Tá aqui junto, né? Uma xícara de castanha do Pará. É farinha, né? Na verdade, já castanha tá... de caju também. Isso, tudo. Meia xícara de cacau em pó. Puro, tá? Não adoçado. Tá aqui o cacau puro. E 2 a 3 colheres de sopa de óleo de coco extra virgem. Não é isso? Isso, que tá está aqui. Tá aqui o óleo de coco. Aí você que pode mais? Adicionar pasta de amendoim, mel. Pra adoçar, então, isso. Pra não colocar açúcar, então pode adoçar com mel, que é mais natural, isso. É isso? Essa medida vai render em torno de 5 brownies, 6 brownies. Uhum. Você vai começar com água na tâmara pra ela ir ficando mais molinha, pra amolecer, né? Tô vendo que ela tá bem rígida, é. Né? Será que o ar-condicionado ele interfere ou não? Você acha que não? Interfere um pouquinho, mas colocando... Pode jogar. Essa xícara toda de água ou não? Não, só um pouquinho mesmo, tá. Pra ela ir amolecendo. Né? Legal. Se quiser, pode só amassar um pouquinho, deixar ela aqui enquanto vai colocando os outros ingredientes. E ela já vai hidratando. Essa coisa do natural, do vegano, tá bem alta, né? Vocês percebem isso? Que as pessoas estão procurando mais? Sim, as pessoas estão buscando cada vez mais por uma alimentação saudável, né? Uhum. Livre de conservantes. Também em relação às alergias. Muita uhum. gente está descobrindo alergia com lactose. Que não é só a coisa de emagrecer, a saúde, né, também. Isso. Legal, é muito bom ter várias alternativas que sejam gostosas, né? Bonito tá. Já eu vou provar, vou dizer pra você que tá em casa se tá gostoso. A gente vai aqui fazer... ao vivo. A gente vai fazer uma medida aqui pra um brownie só. A medida que a gente trouxe é pra 6, né? Uhum. Tá, você tá fazendo então pra um brownie. Isso, você pode ir misturando. Aqui misturado nessa, tem aqui um especial de farinha, é castanha do caju, né, de Pará. Isso, tem nozes também. Legal, aqui ó, misturado tudo aqui. Você faz em casa mesmo, né, essa farinha? Isso. Ou compra pronta? Pode passar no processador ou no liquidificador. Uhum. É bem simples, o negócio é ter paciência. Com a receita, né? Não, porque você não vai... vai ficar lá, é uma terapia, né? Vai amassando. É. Né? Porque não vai ao forno, né? Uhum. Depois de todo o processo, só vai ser levado à geladeira mesmo e vai ficar lá descansando. Entendi. Então depois que você mistura isso, você vai acrescentando os ingredientes isso. aí pra fazer uma mistura mesmo. É legal, né? Prático, não precisa ir ao forno, fica mais isso. natural. E o resultado é incrível, o sabor é muito bom. Uhum. Ó, vai ficar assim, ó. Aí você pode ir adicionando mel, se você quiser mais docinho. A gente trouxe essa opção aqui. Pra
para ficar uma alternativa mais saudável, né? Para um lanche, isso, né, gente? Dá para fazer várias... No caso, a gente utiliza o mel orgânico, né? Para tornar ainda mais saudável. Entendi. E como foi a história, Juliana? Você decidiu vir para o Brasil, montar um negócio aqui, ficar... Sim. Arranjou uma noiva, né? É, isso também é uma oração. Não, foi assim que eu estudei, como eu falei, aqui no Brasil. Eu gosto tanto desse país, das pessoas aqui, e por isso eu queria também chegar com a finesse aqui. Minha visão ao início estava que eu quero oferecer algo saudável, comida saudável para todo mundo. Legal. Então, eu tinha que começar na Alemanha, claro, porque eu morei lá. E agora cheguei no Brasil e vamos ver no futuro, aí você, né? Você trouxe para cá, né? Pra... Sim. E você ajuda... Você já tinha esse dom de cozinhar, de fazer, preparar receitas ou não? Ele foi junto com ele, você foi se descobrindo, assim? Então, na verdade, eu sempre gostei de me alimentar com alimentos naturais, né? Mas eu nunca tive dom de cozinhar, não. Eu fazia um pouco para mim, mas hoje em dia a gente tem uma equipe que faz pra gente, né? Na verdade, não sou eu que faço. E é isso. Você dá só, você é a chefia, né? Você vai lá só pra dar uma analisada, deixa eu ver aqui como é que tá indo, pra dar a sua aprovação, o seu selo de qualidade, é isso? Isso. Vai só orientando. Ele traz também muitas receitas da Alemanha. A gente tem pães alemães. Que legal. Rústicos. Ó, você que ligou a TV agora, você tá vendo aí? Gente, ó, vai ficar lindo, ó, vai ficar assim. Vamos mostrar aqui pro pessoal que tá em casa. Ó como vai ficar. É um brownie vivo que eles trouxeram pra gente, que é uma alternativa, né, pra quem tá de dieta, ou quem tem alergia, ou que é realmente uma vida mais saudável, sem adição de açúcar, né, com produtos orgânicos, produtos mais naturais. Ela usou tâmara sem caroço, usou algumas farinhas, né, castanha de caju, do Pará, nozes, colocou um pouquinho de mel, cacau e... Agora a gente vai pro óleo de coco para untar a forminha, onde a gente vai deixar ele descansando. Ele vai ficar com essa aparência e depois ele vai ficar rígido quando ele for à geladeira. Entendi. É como se fosse untar, né? Isso. Forma. Dá uma untada com óleo de coco. Legal. Esse daí vai render um, você falou para mim? É, vai render mais de um. Hoje a gente teve aqui no programa receitinha ao vivo de uma torta salgada, uma torta de frango que a dona Fátima trouxe. E tá tendo agora um brownie vivo, né? A gente pode chamar um brownie vegano, né, Bia? Isso, a gente chama de vivo porque ele mantém todos os nutrientes e todos os ingredientes que são colocados, não, né? Não vai ao forno. Exatamente, como ele não é aquecido, cada propriedade de cada ingrediente, nosso corpo vai aproveitar aqui, né? Entendi. E aí vai para a geladeira, é isso? Isso. Aí ele vai ser refrigerado até uma hora, pelo menos. Uma hora, então, refrigerando. Então é bom fazer uma boa quantidade. É. Exatamente. É um tempinho que demora. Depois é só consumir. Pronto. Tá pronto, ó, que fácil aí. Você que tá procurando alternativas, porque não é fácil, né? Você virar vegano, vegetariano, né? É difícil, Juliana, achar receitas, achar comidas gostosas, saborosas, estabelecimentos que vendam realmente. Tem alguma novidade aí que vocês estão pensando em trazer, inovar no mercado vegano? Sim, trazemos sempre muitas coisas da Alemanha novas. E também vamos lançar nos próximos dias algumas novidades. O café, né, que você falou também. É, o café. Vamos começar com esse café o dia 17 de novembro desse mês. Tá pertinho, né? Sim, tá muito pertinho. Vamos começar na Avenida Sagrado Filho. E lá vamos começar com o café que já temos na Alemanha para oferecer também shakes. Para shakes fitness. Naturais. Sim, naturais, fitness. Ó, pessoal fitness aí, fica ligado que tá chegando aí. Já sabe o nome? Já tem nome ou não? Vai ser fitness mesmo? Vai ser fitness mesmo. Sempre trabalhamos com esse nome, sim. Essa é a marca de vocês, né? É. Ó, então vai ficar assim, gente. Rendeu essa porçãozinha aqui que você vai colocar no freezer, né? Pode ser geladeira isso, ou freezer? Pode ser freezer, que vai ser mais rápido, né? Em média é uma hora e tá pronto, ó. Você depois corta e fica assim, eu vou experimentar aqui. Paulo tá lá do outro lado do estúdio, depois a gente leva lá nos nossos convidados. Ó, vou experimentar pra vocês. Muito bom. Nossa, eu sou uma formiga. Então, ai meu Deus, tá se manchando aqui. Muito bom, parabéns, viu, menino? Adorei. Gente, é leve. Tem um gostinho, eu consigo sentir da
da castanha, né? Da tâmara. E o melhor, o gosto do cacau não é forte, porque... Calma, apresentadora de boca cheia ao vivo aqui. O cacau não é forte, né? Às vezes a gente faz receita com cacau e fica aquele sabor forte, né? E nessa não, realmente é bem leve. O óleo de coco também a gente sente no final bem leve. Parabéns, adorei. É, o docinho vai vir da tâmara mesmo. Uhum. Porque, no caso, coloca mel quem quiser, né? Só pra adoçar mais. Também contém muita proteína essa aqui. Também muito importante para as pessoas que gostam muito de esporte, de... Malhar, pegar peso, né? Fitness. E temos muita proteína aqui dentro por causa desse... Proteína vegetal, né? Sim. Serve então para um lanche pós-treino? Sim, com certeza. Bacana. Meninas, adorei, viu? Obrigada. Muito sucesso para vocês aí. Deixa as redes sociais pro pessoal que quer seguir. Eu devo estar toda suja, não sei. Tô, gente? Tô? Não? Obrigada. Então, pode deixar as redes sociais de vocês aí. Pessoal que gostou dessa receita e quer ver direitinho ou quer ver outras receitas, né, que vocês fazem, pode falar aí as mídias sociais. Então, é Fitnesa, _ o Instagram da gente. E pode falar lá que tem o WhatsApp, tem o número, o contato, tem tudo. E também vamos chegar com uma página do web aqui no Brasil. Uhum. Na Alemanha já temos, mas aqui no Brasil estamos construindo agora, juntos com o café, que tudo está pronto para o mercado do Brasil também. Ai, vai ser lindo, vai ser maravilhoso. É sempre bom. Novas empresas, né? Empreendedores como vocês, novos, né? Empreendendo na nossa cidade, trazendo novidades de outros países. Sim. Tenho certeza que a gente aqui de Natal só tem a ganhar. Obrigada, viu? Mais uma vez. Obrigada. Traga uma próxima vez outras receitas, o pessoal que é vegano, né? Que tá sempre procurando alternativa. Obrigadão.